Vai descer, fechou? Só desce lá, Davi. Só desce lá, Davi. G3 é o que não falta pra nós. Ah, tão rico. Ah, graças a Deus. Ah, graças a Deus do cash. Graças a Deus. Quer que devolve as armas? Devolvo, pô. Eu tenho que eu tenho uma lá em G3, cara. Bora. Se rola, vai lá. Tu fala tanto, mas tá a vida aqui, cara. Vai viver tua vida. Deixa eu vir fazer compra. Deixa eu vir fazer compra. Chatão o quê, mano? Chatão o quê, mano? Chatão o quê, velho? Oxi. Oxi, vim comprar. Oxi, vim comprar, cara. Bora, Sérgio. Até você, tio. Até você. Desce daqui. Só pede o quê? Eu vim fazer compra, cara. Meu Deus, cara. Que vocês desceram, vocês estão... Quem desceu pista? Oxi, quem desceu pista? Quem desceu pista? Sendo que minha faca tá em guerra lá. Tá em guerra lá no norte. Tô em guerra lá no norte. Cara chatão, velho. Pelo amor de Deus. Quem tá forçando, pô? Vim fazer compra, você vem falar merda pra mim, velho. Tá certo, tio. Pelo amor de Deus, já até você, velho. Oito contingente online. É só mesmo criança. A criança aqui amassa essa faca inteira. Criança que tá incomodando na frente de outra faca. Quem tá incomodando? Eu vim fazer compra. Peraí, rapidão. Então, eu não vim fazer compra e comprei com o Davi aí. Sai daqui, já te mandei. É isso, pô. A rua pública aqui, pô. Aqui é a rua pública. Aí nem comprou. Comprou a rua. Você veio falar merda pra mim, pô. Quem tá forçando, tá fazendo compra ali, você veio falar merda pra mim. Quem tá forçando, tá fazendo compra ali, você veio falar merda pra mim. Ingratidão o quê, velho? Eu vim fazer compra. Meu Deus, velho. Fala muito. Não tem nada. Ajudar o quê? Não tá passando fome. Tá aqui. Querendo comprar, chatão. Porra, vice Davi, o que tu faz? É chato, hein, mano. Daí, Davi. Porra, fica aqui de papo com esse Judas aí do caralho. Menor mó chatão, É, porra. Quer que eu busque?